rosa, azul, lilás, verde ou amarelo? Não, cor da chocolate.
Faz outro. E tem algumas estrelinhas e é rosa.
Rosinha, Rosinha bebê. Tá fazendo bastante clique, é muito bom. Pra chegar em casa, acho que eu vou fazer bolha, vou brincar muito com ele. Então, beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E calma, calma aí. No começo do vídeo eu não falei nada porque eu tava fazendo, eu estava explicando. Então deixe muito like, deixe aqui embaixo. Inscreva no canal se você não é inscrito, pra você ser uma carteirinha ou um carteirão. Beijão!